E a gente vai começar falando um pouquinho de como vencer durante o seu intercâmbio. Todo mundo tem aí, né, todos os medos, todos os anseios, todo mundo saindo aí da sua profissão. Alguns que já foram, né, perderam o trabalho. Algumas pessoas que estão até meio preocupadas, como é que vai ser daqui pra frente, como é que vai ser o futuro. Algumas são mais, né, como eu que fui na época, e já vai se demitir, vai pedir demissão mesmo, porque eu preciso ir, é agora ou nunca. Então a gente vai falar um pouquinho como vencer, né, como alcançar o sucesso durante o seu intercâmbio. Você que está viajando, você que vai viajar, cola em alguém sempre. Cola em quem já chegou lá. Então o que, que eu fazia? Eu fiz um currículo, tá? Eu usando o computador da Gosha, que foi a minha amiga polonesa, que é minha grande amiga até hoje, eu não tinha dinheiro nem para imprimir um currículo inteiro. Então o que eu fiz? Eu fiz um currículo na metade, que era para cortar com a tesoura, sabe? Era para render duas páginas. Bem assim, esse era o nível. Aí coloquei a fotinha bem feliz, que eles adoram um sorriso, né? Coloquei lá, I can walk your dog, the best cleaner. Você é a melhor faxineira pra você. Coloquei tudo bonitinho, meu contato, cortei no meio, imprimi uns 300 e saí entregando na porta. Todo mundo que eu encontrava na rua, tudo bem? Você trabalha? Não queria nem saber o nome da pessoa. Tudo bem com você? Você trabalha? Você tem um emprego lá não pra mim? E aí, isso eu perguntava pra todo santo que tava lá. Andando na rua um dia, encontrei uma menina, claro. Falei, você trabalha? Ela trabalha. Ela falou, trabalha com o quê? Trabalha com comércio exterior. Falei, você não tem uma oportunidade de emprego para mim, não? Não. Ela falou, menina, tem uma francesa indo embora. Você não fala inglês? Eu falei, eu tenho um currículo. Você não pode só mandar? Ela falou, tá, me manda que eu mando. Ela mandou o currículo pro dono da empresa. E assim, assim as coisas foram. Depois de 3 meses eu ainda fui promovida, eu exportei Guinness. Alguém conhece aqui a cerveja Guinness? Eu exportava Guinness, galera. Eu exportava queijo, eu exportava leite. Eu virei a maior exportadora daquela Irlanda. Passei um ano na Irlanda, tá? Em 2009. Passei um ano trabalhando na empresa. Me deram uma carta de referência, assim, maravilhosa, porque eu fiz realmente um trabalho bom. Aí exploravam também, né? Porque a gente trabalha, precisa do emprego, e claro que eles dão aquela exploradinha, mas aí você vai fazer o quê, entendeu? Eu precisava daquilo e aquilo ia me levar para outras posições, ia me levar para outras coisas. Peguei a última turma que podia trabalhar e estudar na Inglaterra em 2010. Eu trabalhei nesse restaurante e o mais legal era que ele era um restaurante orgânico, fica ali perto de Liverpool Street Station. E eu trabalhava às 20 horas como estudante e claro que o salário também era pouco, né? Só que a gente podia levar toda a comida embora. Então quem trabalhar em restaurante sempre fica de olho porque é muito legal, você pode levar, você almoça no restaurante, você pode levar depois todos os pães embora, levar tudo pra casa. Trabalhando com comércio exterior, eu sabia falar inglês. Sabia, aprendi, porém eu sabia falar muito inglês técnico, da área de trabalho, né? Eu trabalhava muitas horas. E aí, muitas vezes eu não sabia falar sobre mim. E foi na hora que eu trabalhei no restaurante que, assim, meu inglês, ele deslanchou. Meu vocabulário ficou maravilhoso. Durante o intercâmbio de vocês, é muito importante estudar, se dedicar e aprender. Porque não adianta voltar meia boca e colocar no currículo que fez intercâmbio se não fala. Precisa falar. E o tempo voa durante o intercâmbio. Quando você vê, a hora voa, os minutos voam, o seu dia voa. Então, não adianta, amanhã eu estudo, né? Você empurra com a barriga, amanhã eu vou estudar. Aí você assiste uma série, mas assisti uma série, amanhã eu estudo. Aí chega amanhã, vou no clube, né? Amanhã eu estudo, mas eu vou estudar. Eu tô comprometido, tá super comprometido, né? Porque você não estudou ainda. Precisa parar e precisa estudar. É muito importante, senão nem coloca no currículo que fez intercâmbio, coloca que fez mochilão. Porque para fazer meia boca também não resolve. E eu cheguei a bater salários de 18 mil reais com 25 anos. Comprei meu apartamento aqui na Paulista, tudo por quê? Por causa do inglês. Então assim, dedicação é tudo, tá? Eu fiz vários mini cursos fora, e isso fez com que o meu currículo, apesar de ser Uniban, fosse um currículo totalmente diferenciado do mercado, aqui. E aí eu tive o grande prazer, de 2015 fui para Harvard, fiz um curso de negociação de uma semana, que foi assim, um blast, e eu me sinto muito realizada hoje, porque hoje realmente eu tenho um currículo excelente. Mas não é que ganhei, foi ganhado, foi tudo batalhado e foi tudo muito, muito conquistado. Então o que vocês conseguirem fazer de mini curso durante o intercâmbio de vocês, façam. O intercâmbio, para você que busca... Eu tenho mais de 1.500 pessoas hoje que embarcaram.
A gente, eu tinha mais oportunidade antes de conversar um por um. E a gente tem vários perfis de pessoas, né? Tem gente, vocês vão encontrar gente de toda maneira. Vocês vão encontrar também, vão dar sorte, por exemplo, de morar com alguém. Vocês trabalharam o dia inteiro, quando chega em casa, eu morei com a Rose. Rose tá assistindo, Rose, um beijo. A Rose fazia cada salada pra mim, só salada gourmet. A gente ficou até magra naquela época. Então, assim, tem pessoas que cuidam da gente, que a gente... Vocês vão encontrar pessoas que você nem imaginava e se torna família. Você fica doente, a pessoa faz chá de alho com limão pra você. Então, assim... É, vão prontos para sofrer com essa diversidade de dividir casa não é fácil. Dividir casa é, eu acho que é um dos maiores, acho que um dos maiores obstáculos assim que a gente enfrenta, sabe? Dividir casa com pessoas às vezes que às vezes são 4, 5 pessoas e você tem que se dar bem com todo mundo. Eu sou da GTA, seguro de viagem, tá? E o seguro seria para cobrir os imprevistos que ocorrem aí na viagem de vocês, tá? Ninguém de vocês, quando está fazendo uma viagem, está contando aí ter gastos com saúde, bagagem, enfim. Então a GTA, ela faz exatamente isso, cuidar de vocês para que quando ocorrem esses imprevistos, vocês não desembolsem nada e possam ter aí a segurança na viagem de vocês, tá? Que eu vim mostrar aqui pra vocês. A gente trabalha com as moedas em espécie, né? Hoje são 17 tipos de moeda. Quando você compra moeda em espécie, quando você faz a recarga no cartão, você paga a cotação do câmbio turismo. Né? A cotação do câmbio turismo é mais cara que a cotação do câmbio comercial, porque tem uma questão logística, sistêmica, seguro. Então é uma moeda mais cara. Agora remessa não, remessa eletrônica. Então você consegue acessar uma taxa bem mais barata que a do turismo, para envio de valores maiores, né? Não é para mandar 100, 200 dólares para ir em contexto, para descarregar no cartão, porque existe uma taxa para fazer o envio ou o recebimento. Mas valores maiores é muito legal. A Mundo dos Vistos é uma empresa hoje muito bem estruturada, são mais de 20 funcionários, e é a única empresa do mercado que conquistou recentemente o ISO 9001. Esse ISO 9001 atestou a nossa capacidade de processo, então a empresa foi aprovada para prestar um serviço para vocês de qualidade com uma chance muito grande de aprovação. Nós somos um clube de aprendizado de inglês aqui em São Paulo, de um Tapaté, pertinho do metrô. E depois de tanto que me colocou como é importante aprender inglês, fazer um intercâmbio, a diferença que faz quando você chega lá, você pode ter uma internacional, etc. A gente veio expor como você pode conseguir fazer essa realidade em apenas 4 meses se você se dedicar para valer. Tenho certeza que essa palestra, todas as palavras da Juliana, todos os aprendizados aqui, vão mudar a vida de vocês. Por quê? Porque o intercâmbio mudou praticamente a minha vida. Começaram a ser as aulas. Nós temos 30 adolescentes que estão sendo educados. Nós temos uma professora de inglês que vai lá para Embu das Artes, que é a minha cidade, e nós estamos educando 30 adolescentes gratuitamente, tá? Então, todos vocês que viajam através da Vital Intercâmbios, 5 euros ou 5 dólares é destinado ao projeto para a gente pagar os materiais, para a gente pagar a professora. Então, só para falar, para agradecer a vocês pela confiança também na nossa empresa e graças a vocês. Hoje vocês não investem somente em vocês, vocês estão investindo também, né, na educação do próximo. Então, obrigada para todo mundo, tá? Obrigada pela confiança.